Fala galera, pra não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo! Fala galera do YouTube, beleza? Mauro trazendo mais um vídeo pra vocês. Vamos fazer um desafio parkour nas alturas, galera. Desafio diferente, a gente precisa passar todo o percurso e lá no finalzinho temos uma mega rampa, só que a gente não vai fazer uma mega rampa com salto. No finalzinho da mega rampa a gente precisa virar nossa moto e cair em cima da plataforma. Vai ser um desafio bem diferente. Temos agora, galera, duas motos pra gente fazer o desafio. Cada herói vai vir em uma moto diferente. Ela está grudada uma na outra. Vamos acelerando com tudo e vamos ver se a gente consegue, hein? O primeiro que tá vindo é o Homem-Aranha do PS4, tá vindo com tudo. Já tá passando aqui o percurso em cima dos contenders. Vamos com tudo, vamos ver se ele consegue chegar até o final. Calma, quase que ele passou direto. Caiu, galera. Acabou caindo, Homem-Aranha do PS4 tá desclassificado. Já vamos preparar pra gente voltar, que agora é a vez do nosso segundo herói. Quem tá vindo aqui é o grandão Hulk. Tá vindo com tudo, vamos ver se o Hulk consegue finalizar, hein? É, galera, não teve jeito, o grandão Hulk tá desclassificado. Ele fez o salto, mas não conseguiu cair em cima da plataforma. Já era, já era. Agora é a vez do Goku, galera. Vamos ver se o Goku consegue chegar até o final. Não teve jeito, galera, o Goku deu mole, acabou caindo, tá desclassificado. Ele foi num lugar ali que praticamente era impossível de ir, ele conseguiu cair. Agora é a vez do Power Ranger Azul, tá vindo com tudo, vamos ver se o Power Ranger Azul consegue chegar até o final. Tá passando todo o percurso. Ah não, deu mole também, galera. Deu mole, Power Ranger Azul também tá desclassificado. Já vamos voltar, que agora é vez do Soldado Clone. Tá vindo um atrás do outro. Vamos ver se o Soldado Clone consegue chegar até o final.
Beleza, galera, Soldado Clone conseguiu fazer o salto em cima da plataforma, a moto caiu, mas tá aqui em cima, tá valendo, já levantamos a moto, vamos parar aqui agora no alvo, beleza, perfeito, Soldado Clone chegou no finalzinho, agora é a vez do nosso último personagem, vamos ver se o Cartoon Cat consegue chegar até o final. E aí, galera, não teve jeito, o Cartoon Cat também tá desclassificado, ele perdeu a moto antes de fazer o salto, já era, tá descendo a rampa, rolando com tudo, o Cartoon Cat tá desclassificado, galera. Então ficou desse jeito, chegamos no nosso final, o campeão foi a dupla do Soldado Clone, é isso aí, então coloca no comentário se vocês acertaram. Espero que vocês tenham gostado, se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente, se inscreve aí no canal. Muito obrigado, fica com Deus, fui!